Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à nossa aula de língua portuguesa, adequação pedagógica do quarto ano. Muito bem. Estão preparados aí? Vocês já me conhecem. Eu sou a professora Suzy e nós temos as nossas convidadas, os nossos participantes da aula de hoje. Vamos ver quem são? A Lia. Seja bem-vinda, Lia. E a Ana. E olha só, nós temos aquele recadinho muito importante da lavagem das mãos, higienização das mãos, para que ela esteja sempre limpa, lavando todas as partes, as unhas, a palma da mão, o punho, para que a gente se proteja. Não esqueçam. Vamos lá? Vamos começar a nossa aula? Vocês lembram como começamos? Sempre com a nossa rotina. Vamos ver o que preparamos para a aula de hoje? Para começar, nós vamos separar os materiais e colocar a data no caderno ou na folha. Depois, nós teremos o recordando da aula anterior. Vamos ver tudo o que fizemos na aula passada. Teremos a hora da história. Vocês gostam de história? Gostam, né? Vamos ter uma história diferente hoje aqui. E faremos alguns desafios sobre essa história. Desafios, brincadeiras, jogos. E para finalizar, teremos então a hora do jogo. Que será que a gente já consegue ter uma pista? Acho que vai ser surpresa. Então, a primeira etapa é separar os materiais. Vamos ver o que vamos precisar para a aula de hoje? Olhem lá na tela. O caderno ou a folha que vocês já registram as aulas. O lápis preto, a borracha, o apontador e o alfabeto móvel que vocês já têm desde o início do ano preparado aí para as nossas aulas. Muito bem, peguem o caderno e a folha, registrem lá a data de hoje, o dia, o mês e o ano, língua portuguesa. Eu vou dar um tempinho para vocês se organizarem com os materiais e o registro no caderno e logo nós voltamos. Até já! Thank you.
bem, fizeram registro da data, língua portuguesa. Vamos começar. E o nosso primeiro passo, então, é recordar a aula anterior. Vocês lembram da nossa aula passada? Nós falamos novamente sobre o livro do Cacoete, aquela história cheia de aventuras, com o Frido, a procura da maçã. E nós fizemos um jogo final muito interessante, que era o jogo das casinhas, do alfabeto. Então, assim como na história do Cacoete, que as casas eram organizadas em ordem alfabética, o nosso jogo também. As casas foram organizadas na ordem alfabética. Foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado. E recordando as aulas da semana, vocês conheceram O Pequeno Príncipe, que é uma história muito popular, que as pessoas gostam bastante, conhecem, e ela é trabalha muito sobre os sentimentos, as emoções das pessoas. E na nossa aula de hoje, nós vamos rever essa história de uma maneira diferente. Nós temos uma convidada que vai nos contar a história do Pequeno Príncipe, essa história tão bonita. É a nossa convidada Lelê. Vamos ver a história? Espero que vocês gostem. Eu sou a Lili, estou aqui hoje para contar uma história para você. Mas não é história de Chapeuzinho Vermelho, não é história de Lobo Mau e nem do meu amigo Gato Charlot. É história do Pequeno Príncipe. Isso mesmo, você conhece essa história? Se conhece, vem comigo, vamos viajar novamente. Se não conhece, vamos agora nos aventurar. E ela começa assim. Em um planeta muito distante, dentro dos milhares que existem no nosso universo, vivia um jovem príncipe. Era um pequeno príncipe. Vivia num minúsculo planeta chamado B612. O pequeno príncipe era jovem e tinha os cabelos loiros e muito miudinho, assim com o rosto. É rosado. Essas eram as características dele. Sabe quem morava lá nesse planeta com ele? Apenas uma rosa e três vulcões. Dois deles já estavam em erupção, mas as faíscas eram tão fraquinhas que parecia assim, faísca de lareira. E lá ele preparava suas refeições. Um já estava inativo. E também vivia uma rosa muito bela, muito vaidosa e que acabou conquistando o coração do pequeno príncipe. Ela então, como eu disse, muito vaidosa, pediu para que o pequeno príncipe cuidasse dela, que a regasse todos os dias e a protegesse de ventanias e bichinhos que poderiam ali prejudicar a sua beleza. E deu a ideia de protegê-la dentro de uma redoma de vidro. Assim, todos os dias, quando ele estivesse dormindo, os ventos poderiam vir e não iriam atingi-lo. Mas a rosa e o pequeno príncipe acabaram tendo uma discussão. Então o pequeno príncipe disse: vou visitar outros planetas e assim criar novos amigos e, quem sabe, buscar novos conhecimentos. E sabe qual foi o primeiro planeta que o pequeno príncipe visitou? Foi o planeta de um rei muito soberbo, que achava que era dono de tudo. O pequeno príncipe, ao chegar neste planeta, ficou um pouco curioso. Mas quem são os súditos deste rei? Na verdade, o rei não tinha súditos, era só ele. Então ele ordenou que o pequeno príncipe ficasse ali. Mas o pequeno príncipe ficou um pouco desajeitado. Como assim vou ficar aqui sem fazer nada, só olhando para o senhor? O pequeno príncipe então decidiu ir embora. Mas o rei ficou um pouco bravo e disse que daria alguns ministérios para ele se ele quisesse, assim tipo um emprego. O pequeno príncipe não quis e foi-se embora. No segundo planeta, o pequeno príncipe conheceu um homem um pouco vaidoso, que vivia se olhando assim no espelho, se admirando e até se idolatrando. E toda vez que recebia uma
os adultos, no terceiro planeta, ele conheceu um bêbado. E quando ele interrogava aquele bêbado, perguntando por que você bebe, o bêbado dizia que bebia para esquecer da vergonha de beber. Olha, onde já se viu? Meio louco esse bêbado. Não ficou muito tempo lá e foi para o quarto planeta. E o quarto planeta era habitado por um homem de negócios. Um homem que achava que tinha poder e dinheiro para comprar todas as coisas, inclusive as estrelas. Como assim contar? Ele só contava, contava, contava e contava as estrelas e dizia que todas as estrelas eram dele. O pequeno príncipe então ficou mais assustado. Como pode alguém achar que é dono das estrelas? As estrelas não têm dono. As estrelas são de todos. E ele partiu novamente. Já estava ficando um pouco saturado daqueles adultos que não acreditavam em nada e achavam que tudo estava lá só no poder deles. Ah, mas o quinto planeta foi um planeta que não era assim como o do rei, nem como o do bêbado, nem como daquele empresário, que realmente negócio. Mas era um planeta também meio sem graça. Era o planeta onde vivia o acendedor de lampiões. Ele acendia, apagava, acendia, apagava, acendia, apagava. Que coisa mais sem criatividade, pensou o pequeno príncipe. Então ele foi-se embora. Já no sexto planeta, ele conheceu o geógrafo. O geógrafo escrevia grandes livros e ficava ali atrás daquela mesa, anotando tudo. Seus estudos sobre os relevos do seu planeta. Mas era um pouco soberbo. Dono da verdade. Então o pequeno príncipe fez só uma pergunta, porque não queria ficar ali também, e disse: assim, para onde eu devo ir? Conhecer um novo planeta? Então o pequeno príncipe ficou ali, esperando a resposta. Até que o geógrafo falou: ora, vá conhecer a Terra. A Terra é um bom planeta. E foi para lá que o pequeno príncipe chegou. Ele chegou a um planeta lindo, um planeta muito especial. Era o planeta Terra, azul, lindíssimo. Mas sabe onde ele caiu? No deserto. E lá no deserto tinha um piloto que estava lá também, precisando de ajuda, inclusive. E no deserto também tinha uma raposa e tinha uma serpente. O pequeno príncipe fez amizade com o piloto. Se tornaram grandes amigos. E pediu até mesmo para o piloto desenhar para ele. O piloto, já adulto, não gostava muito de desenhar, ele não tinha boas experiências. Então, desenhou uma caixa com um carneiro ali dentro. Assim, o pequeno príncipe poderia levar o carneiro para qualquer lugar, para qualquer planeta. E o carneiro não fugiria dele. E também desenhou uma mordaça, sabe? Quando ele chegasse no planeta dele, o carneiro não saísse e comesse sua linda rosa. De repente, se aproximou dele uma serpente, que era bem fininha, muito esquisita, e falou assim: você sabia que eu tenho mais poder do que qualquer rei? Ela falava em enigmas. Pequeno príncipe entendeu. Pequeno príncipe sempre foi muito esperto. O piloto ficou um pouco assim com medo. E ele encontrou uma grande amiga, a pequena raposa. Ah, a raposa cativou o pequeno príncipe, porque ela ensinou ao pequeno príncipe o que era amizade. Sim, porque a partir daquele momento, a raposa não era só uma raposa para o pequeno príncipe, e o pequeno príncipe não era só um príncipe para a raposa. Eles conquistaram um ao outro. E foi isso que ele aprendeu a cativar. E também entendeu que ele era responsável, então, pela sua rosa. Porque foi o tempo que o pequeno príncipe deu a sua rosa é que a tornou especial. O pequeno príncipe já estava com saudade da rosa. Então, resolveu se despedir do piloto, seu grande amigo, e também da raposa. Disse ao piloto que toda vez que ele olhasse para as estrelas, ele lembraria do pequeno príncipe. Porque foi o momento que eles viveram ali, juntos,
Foi um momento especial. Então, o pequeno príncipe adormeceu. Dizem que ele adormeceu e voltou para o seu planeta. E deste planeta, B612, ele olha sempre lá de cima para sua amiga raposa. E também para o seu amigo piloto, que também está ali cuidando da sua linda rosa. Se o carneiro comeu rosa, não sabemos. Mas sabemos que a nossa imaginação pode nos permitir tantas outras coisas, não é mesmo? E você já conhecia essa história? Eu amo essa história. Espero que tenha gostado. Um abraço da Lelê. Muito bem. Gostaram da história do Pequeno Príncipe? Ela é cheia de emoção, de aventuras e fala sobre muitos sentimentos de amizade, de gentileza, de, né, a raposa ali que cativou o Pequeno Príncipe. E é uma história muito conhecida. E agora, vocês lembram o que eu tinha falado lá no início na rotina? Nós vamos fazer alguns desafios sobre essa história. Olhem lá na tela de vocês. Desafios sobre a história do Pequeno Príncipe. Vamos ver o primeiro? Olhem lá. Nós temos aqui um enigma. Duas palavras que estão diferentes aqui. Ao invés de letras, nós vemos que elas têm alguns símbolos. E nós temos que substituir esses símbolos por letras para descobrir o que está escrito. Mas temos uma pista, olhem lá. Nós sabemos que toda vez que aparecer o coração, nós devemos substituir pela letra E. E toda vez que tivermos essa carinha, nós vamos substituir pela letra I. Vamos analisar aqui, então, essas duas palavras. Vejam aqui. Agora, eu tirei os símbolos. Lembrando que no lugar dos símbolos, nós vamos colocar, então, essas duas letras. Então, vejam aqui. Repetimos a letra e agora nós já sabemos que no lugar do coração, nós devemos colocar a letra E. Vamos ver? Olha lá, já apareceu a primeira. Temos mais um coração aqui. E nós vamos substituir pela letra E. Muito bem. Vamos ler, então, essa primeira palavra que nós já desvendamos? Pequeno. Pequeno. Será que já dá para descobrir o que é? Vamos para a próxima palavra. Temos aqui a carinha e vamos substituir pela letra I. Então, vamos ver lá. Olhem lá, que essa letra I tem um acento que nós chamamos de acento agudo, que fica um I assim mais forte, tá? Mais uma carinha. Vamos ver? Letra I novamente. E o último é um coração. Vocês lembram por qual letra nós devemos trocar ali no coração? Vamos olhar aqui a letra E. Então, vamos colocar. Muito bem, formamos a segunda palavra. Vamos ler? Prim, olha que sílaba grande. Prim, si, pe, príncipe. Então, já sabemos que a primeira palavra formou pequeno e a segunda, príncipe. Pequeno, príncipe, o nome da nossa história e o nome do personagem principal dela. Vejam aqui. Pequeno Príncipe. E aqui está o nosso Pequeno Príncipe, que morava num planeta bem distante da Terra e acabou vindo conhecer aqui o nosso planeta. Vamos agora para mais um desafio. Olhem só. Por trás desses retângulos aqui coloridos, nós temos a imagem de outro personagem dessa história. Só que eu vou tirar aqui os retângulos aos poucos para vocês descobrirem qual é esse personagem. Será que vocês vão saber? Vamos ver? Olhem lá. O primeiro. O que aparece aí para vocês? Parece uma pata? Será que é um animal? E também essa pontinha aqui parece um rabo.
Tinha algum animal na história? Será? Vou dar mais uma dica. Opa! Agora apareceu a outra pata, o rabo todo desse animal. Vocês conhecem? Mais uma dica? Então vamos ver. Apareceu aqui o focinho do animal, uma das orelhas. Já sabem qual é esse animal? Eu acho que vocês já descobriram. Mas eu vou mostrar aqui a última imagem. É a raposa. Lembram que lá na história, no começo, ela não queria ficar muito amiga do pequeno príncipe e porque ela não se sentia cativada pela amizade dele. Mas no final deu tudo certo. Vamos ver aqui então a palavra raposa. Raposa. Peguem aí o alfabeto móvel de vocês, que nós vamos formar a palavra raposa. Então, nós vamos pegar a letrinha R. Vamos pegar duas letrinhas A. Eu vou colocar aqui porque a gente não formou ainda a palavra. Peguem a letrinha O. A letra S e a letra P. Vamos olhar aqui, ó. Primeira sílaba aqui da palavra. Ra. Nós já temos o R aqui. Para formar a sílaba ra, nós precisamos de uma letrinha. Qual é, será? Já sabem? A letra A. Ra, po, o P e a letra O. Vamos ver aqui a letra P, pa, e a letra O. Raposa. Vejam que esse som parece o som da letra Z, é um som forte. Mas essa palavra é escrita com a letra S, ela só tem um sonzinho mais forte que parece a letra Z, mas ela é escrita com S. S, A, ra, po, za. Vamos ver aqui. Letra R, o A, P, O, S, A. Vamos contar o número de letras? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras. Então a palavra raposa tem seis letras. Vamos ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras. E para separar a palavra raposa, quantas vezes nós abrimos a boca para falar raposa? Vamos contar? Ra-po-za. Três vezes. Então, nós separamos ela em três sílabas. Ra-po-za. Vejam aqui. Ra-po-za. Uma, duas, três letras. Três sílabas. Três sílabas, então, raposa. Muito bem. Vamos para mais um desafio? Olhem lá na tela de vocês. E esse personagem é uma flor. Também tinha na história do Pequeno Príncipe. Qual é o nome dessa flor? Vocês conhecem? Vocês já sabem? Vamos ver. Opa! Está faltando alguma coisa nessa palavra. Que flor é essa? Uma rosa. Rosa. Mas aqui eu só tenho a sílaba final, que é za. Exatamente igual a raposa. Vejam que ela tem o mesmo som. Raposa, rosa. Elas têm a mesma sílaba final, que é esse S, que tem um sonzinho de Z. Muito bem.
Só que aqui nós temos uma diferença. A raposa começa com a sílaba ra. E a rosa começa com a mesma letra inicial, mas ela não forma a mesma sílaba. Vejam aqui as letras da raposa. Eu posso formar a palavra rosa utilizando as letras da palavra raposa. Vocês querem ver? Eu vou tirar aqui o P e vou tirar o A. Raposa, ra, R, A. Rosa é o R novamente, mas com a letra O. Rosa. Viram? Temos a mesma sílaba final, mas aqui na sílaba inicial nós trocamos a letra A pela letra O. Certo? Vamos ver aqui? Rosa. Muito bem. Então, nós já vimos que a sílaba inicial da palavra rosa é ro, o R com o. Muito bem. Vamos para mais um desafio? Vejam lá. Descubra o intruso. Vocês já brincaram? Já fizeram essa brincadeira? Eu vou colocar aqui três imagens e uma delas não combina com as outras, por algum motivo. E a gente vai tentar descobrir qual é esse motivo. Vejam aqui. Nós temos uma roda. Roda. Então, nós temos aqui o desenho da roda e a palavra roda. Depois, nós temos a imagem, a figura de um sapo e a palavra sapo. E aqui nós temos a imagem do robô e a palavra robô. Vocês já conseguiram descobrir aí qual não combina? Tá difícil? Então eu vou dar uma dica para vocês. Vamos ver a sílaba inicial de cada uma dessas palavras. Vejam aqui. Roda. A sílaba inicial dessa palavra é ró. Parecido com o da rosa, ou igual da rosa. Rosa, roda. Já temos aí uma ideia do que, o que combina com o quê? Sapo. Sílaba inicial da palavra sapo é sa. Ró. Até agora, nós pensamos aí no que poderia ser. Vamos ver o último. O robô. Robô. Qual a sílaba inicial do robô? Ro. Também. Então, nós temos roda, sapo e robô. E aí, já descobriram? Eu já descobri. E vocês? Qual a que não está combinando? Já sabem? É o sapo. Por que que o sapo não está combinando com as outras imagens? Porque o sapo tem a sílaba inicial sa. E a roda e o robô começam com a mesma sílaba inicial, que é ro, ou ró. Que tem o mesmo sentido aqui, que é a mesma sílaba inicial da rosa. Vamos para o próximo desafio? Olhem lá na tela de vocês. Jogo dos três erros. Já brincaram? Então, assim, nós temos duas imagens aqui do Pequeno Príncipe no seu planeta e algumas imagens, umas figuras. Vejam que algumas figuras da primeira imagem aqui não tem nessa segunda imagem. Então, vocês vão ter que descobrir três coisas que tem na primeira imagem
e que não tem na segunda imagem. Eu vou dar um tempinho para vocês descobrirem e eu já volto. Muito bem, descobriram os três erros, o que tem na primeira imagem aqui, no primeiro desenho, e que não tem no segundo? Vamos ver se nós encontramos os mesmos? Vamos ver aqui o primeiro que eu encontrei. Então vejam, olha só, lá no primeiro, não, aliás, tinha o planeta bem pertinho aqui do Pequeno Príncipe. E no segundo, olhem lá. Não tinha. Então, a professora colocou aqui, porque é o nosso primeiro erro. Vamos ver o segundo? Olhem o planeta do Pequeno Príncipe. Prestem bem atenção aqui no planeta. Descobriram? Vejam aqui, na segunda imagem, nós não temos o vulcão do Pequeno Príncipe. Já achamos dois, então. Falta um. Esse último é o menor, é um detalhe assim, pequeno. Tá próximo aqui da cabeça do Pequeno Príncipe, que tem no primeiro e não tem no segundo. Descobriram? A estrela aqui, que está bem pertinho da cabeça do Pequeno Príncipe. Muito bem. Vamos para mais um desafio. Vocês estão gostando, participando aí da casa de vocês? Vamos lá. O próximo desafio é o jogo da memória. Vocês já conhecem esse jogo, nós já fizemos aqui, mas hoje nós vamos fazer de uma forma diferente, vamos fazer na tela. Então, no jogo da memória, nós temos que descobrir os pares. Vamos ver aqui todas as cartas que eu tenho nesse jogo. Então, vejam. Lembram que lá na história nós temos o piloto, que é um aviador, um piloto de avião. Temos aqui duas imagens do piloto. Olhem aqui a primeira e a segunda, certo? Memorizem bem onde é que está esse piloto, porque depois vocês vão ter que descobrir, porque nós vamos virar as cartas. Depois nós temos o Pequeno Príncipe, o personagem principal da história. E onde está o outro Pequeno Príncipe? Está aqui, não é mesmo? Muito bem. E, por último, a rosa. Temos aqui as duas rosas. Muito bem. Agora, eu vou dar um tempinho para vocês memorizarem essas imagens e vamos descobrir depois se vocês acertaram esse jogo da memória. Eu já volto. Muito bem,
Memorizaram onde estão os personagens? Agora eu vou virar aqui as cartas e vocês vão tentar descobrir aonde que está o par. Vou virar a primeira carta aqui. O piloto. Vocês lembram aonde que ele estava? A outra imagem do piloto? Apontem aí na tela de vocês aonde está a outra imagem do piloto. Apontaram? Vamos ver se vocês acertaram. Muito bem, achamos o outro piloto. Agora, o próximo desafio é encontrar a outra imagem do Pequeno Príncipe. Vocês lembram onde estava? Apontem aí na tela de vocês. Vamos ver se vocês descobriram? Muito bem! E agora ficou fácil. A rosa. E nós temos ali duas cartas. Então, nós já sabemos que a rosa que falta aqui e sobrou uma carta. Então, a outra rosa só pode estar nessa última carta. Vamos ver se acertamos? Muito bem! Esse foi o nosso jogo da memória. E agora nós teremos o nosso jogo final, que vocês podem fazer aí na casa de vocês, com os familiares, com quem está acompanhando vocês, quem está pertinho de vocês. Vocês lembram que lá na história, né, fala sobre emoções, sobre sentimentos, então nós vamos fazer um jogo dos emojis, jogo das carinhas. Vocês já brincaram? Vocês já imitaram essas carinhas aqui? Que estão, nós vemos em vários lugares essas carinhas. E cada carinha dessa representa uma emoção ou um sentimento. Vocês podem fazer essas carinhas desenhando ou recortando de algum lugar e vocês podem utilizar esses emojis quando vocês quiserem se comunicar com alguém da família de vocês, com alguém que está perto, demonstrando como que vocês estão se sentindo naquele dia. Então, é uma forma de comunicar os sentimentos. Eu vou organizar aqui o jogo, vou arrumar o espaço e logo nós voltamos. Até já! Muito bem, tudo preparado para o nosso jogo, o jogo das emoções. Então vejam, nós temos aqui um caminho, um percurso, a saída e a chegada. E cada casinha nós temos um emoji, uma carinha, demonstrando algum sentimento. Então eu vou jogar o dado e dependendo da casinha onde nossa garrafa aqui, que é o nosso peão, cair, nós temos que fazer a mesma emoção ali, o mesmo rostinho que essa carinha está mostrando para gente. E eu quero que vocês façam aí junto comigo. Combinado? Vamos começar. Então, vou jogar o dado aqui. Olha só, caiu no número 1. Então, eu vou andar uma casinha. Olha só, o que será que essa carinha está mostrando para gente? Uma boca para baixo, um olhar triste. Façam aí junto comigo. Vamos continuar? Próximo. Opa! Número 2. Agora nós vamos andar duas casas. Vamos lá? Uma, duas casas. E aquela carinha ali? O que que ela está mostrando? Vejam lá. Ela está com o olhinho piscando e jogando um beijo. Quem quiser pode fazer até um coração, ó. Tá feliz, né? Essa carinha é diferente da primeira. Vamos continuar? Próximo. Número 2. Vamos andar duas casas. Uma, duas. Chegamos nessa carinha aqui. Ela está fazendo o quê? Sorrindo, sorriam aí junto comigo. Vocês estão se sentindo assim hoje? Muito bem. Ela está sorrindo. Estamos chegando? Estamos. Falta pouco. Vamos para o próximo. Número 2. Uma, duas casas.
E essa carinha aqui? O que será que ela representa? Ela tá com o olho assim, a sobrancelha levantada. Tá assustado, será? O que que vocês acham? Façam aí também. Muito bem. Agora vamos terminar o jogo. Será que eu vou tirar um para terminar? Tirei o número 2. Pronto, chegamos. Agora, me falem aí como que vocês estão se sentindo hoje. Qual carinha representa vocês hoje? Será que mais feliz ou mais triste? Cada carinha que representa uma emoção, um sentimento. Lembram que eu falei para vocês que vocês podem fazer essas carinhas em casa, desenhando ali o rostinho, e vocês podem se comunicar através dessas carinhas. Então, mostrar como que vocês estão se sentindo para os familiares, para a família de vocês, na escola. É uma maneira de se comunicar, né? Então, eu hoje, deixa eu escolher uma para representar aqui. Hoje eu estou feliz. Eu estou com essa daqui. Muito bem. Lembrando que é importante a gente ter todos esses sentimentos. Às vezes a gente está feliz, às vezes a gente está triste. Nem todos os dias nós estamos da mesma maneira, certo? Então agora vamos finalizar a nossa aula com a nossa rotina final. Olhem lá na tela de vocês. Então, para começar, nós separamos os materiais, registramos a data. Ok. Fizemos o recordando da aula anterior também. Tivemos a hora da história, a história do Pequeno Príncipe. Ok, também. Fizemos alguns desafios sobre a história do Pequeno Príncipe. Sim. E tivemos a hora do jogo. Também. Muito bem. Lembrando então, deixando tudo limpinho, que nós temos que ter o hábito de lavar as mãos, passar álcool em gel, que é muito importante para que a gente possa se proteger. Olha lá o recadinho que nós devemos usar sempre a máscara para a gente ficar protegido. Então, eu vou ficando por aqui e aguardando vocês na nossa próxima aula. Um beijo bem grande e até. Tchau!